Bela e a Fera. É aqui que os ricos e poderosos crescem. É o mundo dela. Um mundo diferente do meu. O nome dela é Catherine. E no momento que a vi, ela conquistou meu coração. Com sua beleza, seu charme e sua coragem. Então eu soube, como sei agora, que ela mudaria minha vida para sempre. Ele vem de um lugar secreto, bem abaixo das ruas da cidade, escondendo seu rosto de estranhos e longe do ódio e do mal. Ele me levou até lá para salvar a minha vida. E agora, onde quer que eu vá, ele está comigo em espírito. Porque nós temos um laço mais forte que amizade e amor. Nós não podemos estar juntos, mas nunca, nunca estamos separados. Espírito das Trevas. Cancelamento de dívida legítima, mesmo de acordo com a nova legislação. Você não acha, William? Você está absolutamente certo. Sim, está certo. Isso acontece de vez em quando. Está calor aqui? Eu não estou sentindo. Estou morrendo de calor. Está tudo bem com você? Eu quero sugerir um brinde. Pare! Pare! Mas... pare! O que está acontecendo? Pare! Pare! Eu quero me matar! Sente-se! Eu quero me matar! Fique calmo! Como vocês! Eu quero! Versão brasileira, Herbert Richard. Temos um caso especial, Cat. Membro da alta sociedade se atira da janela. Acontece que ele foi envenenado pelo seu fiel mordomo. Finalmente um caso em que o assassino é o mordomo. Bons empregados são raros. O nome do suspeito é Hector Ocala. Os tiras encontraram veneno no quarto dele. O laboratório diz que é do Haiti, assim como Hector. Muito incriminador. Temos um motivo? O patrão lhe deixou 50 mil dólares de herança. Isto é suficiente. O caso já está encerrado. Ah, só até uma hora atrás. Agora o defensor público alega que o seu cliente está incapaz e sem condições de ir a julgamento. Sobre que alegação? Escuta isso. O advogado diz que Hector Ocala é uma espécie de sacerdote voodoo. Alega que ele entrou em transe. Verifica isso. É, eu já vi de tudo. Mas esse cara é demais. Veja você mesmo. Ele está assim desde que chegou. Não come.
senhor Ocala? Ah, é. Ele também não fala. Está deixando todo mundo louco com essa cantoria. Dizem que é algum tipo de oração voodoo. Quem foi que disse isso? Alguns advogados estiveram aqui ontem. Aí eu ouvi a conversa deles. Não acredita em tudo que houve, não? Pode entrar. Professor Ross? Eu mesmo. Eu sou Catherine Chandler. Cat Chandler. É, a minha secretária me disse que telefonou. Espero não ter chegado em hora imprópria. Não, não, não. De maneira nenhuma. Pode sentar-se, por favor. Sente-se aqui. Bom, em que eu posso ser útil, Cat Chandler? Me disseram que é especialista em voodoo. É, eu sou, o que muito envergonha os meus colegas cientistas. Nós temos um preso acusado de assassinato. E seu advogado de defesa alega que é um sacerdote voodoo. Bom, se ele cometeu um crime, não é um sacerdote. Mas algum tipo de feiticeiro. Um boko, uma pessoa a serviço do mal. O voodoo está cheio de contradições. Magia branca, magia negra, cada um com seu culto. Se pertence ao culto, está protegido. E se não pertence, ele é o inimigo. Os seus deuses e demônios estão em toda parte. Loa. São chamados de Loa. Podem assumir qualquer forma. Pássaros, nuvens, feras. Bom, podem até possuir pessoas. Falando cientificamente, é claro. É claro. Eu posso explicar em linguagem médica, se preferir. O voodoo... O voodoo descobriu há muito tempo uma verdade à qual a medicina moderna ainda resiste. A mente comanda o corpo. A fé pode curar e o medo o paralisar. Ou matar. É uma questão de ponto de vista. Eu não sei se acredito nisso. Olha. Olha isso aqui. O que está vendo? Uma concha? Não. A chave do universo. Um sinal dos deuses. No voodoo, nada é o que parece ser. É mesmo? Será que isto, intrinsecamente, é menos poderoso do que as imagens sagradas das outras religiões? Eu acho que não. Não, não, não. Guarde. É para dar sorte. Desculpe, tem que me desculpar por me entusiasmar. Eu tenho o mau hábito de fazer preleção o tempo todo. E eu sei que não veio aqui para ter uma aula, não é mesmo? Não, não vim. Eu tenho que determinar se o transe de Ocala é uma representação ou uma manobra para fugir do julgamento. Bom, eu não posso lhe dizer isso sem vê-lo pessoalmente. Se incomodaria de ir comigo até a cadeia para dar uma olhada? Eu esperava que me dissesse isso. Do mesmo jeito. Será que ele sabe que
que estamos aqui. É difícil dizer. Você... Você tem visitas? Demônios! Demônios da morte! Eu vou querer a magia pra voltar! Peace of the night! Eu vou querer a magia pra voltar! Eu vou querer O que, que ele estava dizendo? Era uma oração pedindo proteção, uma invocação contra os maus espíritos. Pelo menos grande parte dela. E o demônio? Uma alucinação. Uma projeção do seu medo, mas para ele existia realmente. Agora escute. Eu sei que não vai gostar do que vou dizer. Mas eu acho que ele não está fingindo. Lindsay Gates, eu sou Catherine Chandler, do gabinete da promotoria. Queria fazer umas perguntas sobre o assassinato de William Coleman. Você estava sentada ao lado dele na noite em que ele morreu. Eu já disse tudo à polícia. Poderia me dizer alguma coisa sobre o envolvimento de Hector Ocala com o voodoo? Tentei contar para a polícia, mas pensaram que eu estava maluca. Eu não sou a polícia. Você também pensa que eu sou maluca. Experimente. Muito bem. Hector é um bobo. Um feiticeiro voodoo. Apesar do Hector ser seu empregado, William tinha muito medo dele. Nós nos conhecemos quando ele veio até aqui à procura de auxílio. Um encantamento, um amuleto, qualquer coisa que o protegesse do poder de Hector. Eu tentei ajudá-lo, mas eu não sou especialista nisso. Todos pensam que conheço mais do que sei. O que aconteceu na noite do assassinato? William me telefonou e insistiu para que eu fosse até a festa. Era como se ele pensasse que minha presença o protegia do poder de Ocala. Não protegeu. Coleman foi envenenado. Ele não morreu de nenhuma feitiçaria. Não foi nenhum veneno que atirou pela janela. Está brincando? Se aceitarmos isso, este caso nunca vai ter fim. Quer entrar para a história da advocacia junto do caso Twink? Tudo o que eu disse é que o advogado dele pode ter uma ligação genuína. Cat, deixa disso. O perito disse que é uma oração de proteção. É, está se protegendo de um longo período na prisão. Agora volta lá para baixo. Ele não pode representar um zumbi para sempre. O que aconteceu? Caiu morto. Nenhuma marca. Nada. Drogas? Nenhum sinal, mas vamos fazer a autópsia. Eu quero o laudo no gabinete do promotor assim que terminar.
agora está. Está vendo o que fizeram. Quem faria isso? Estava investigando a respeito de um homem que pertencia a um culto voodoo. Ele morreu hoje à tarde e eu tenho certeza que isso tem a ver com ele. Você não pode demorar, a polícia está vendo. Quem fez isso quer amedrontar você. Controlar você pelo medo. Eu não estou com medo. Isso mesmo. Aquele desenho. Acha que representa o quê? É um desenho do que eles têm mais medo. Para eles tem poder. Não deve se entregar a isso. E não vou. Se não tivesse me telefonado de manhã, eu teria ligado para você para prevenir. Precisa ver o que fizeram com a minha casa. Mas por quê? Quem fez? Seguidores de Ocala, eu acho. Cat, eu não quero que você tenha medo, mas isso ainda não terminou. Os seguidores de Ocala vão vingar a morte dele. Eles dizem estar ligados às estrelas, trabalhando à noite, encantando tudo e invisíveis durante o dia. Se pensam que vou ficar com medo, estão muito enganados. Não está entendendo. Não estão tentando fazer com que fique com medo e abandone o caso. Estão tentando matar você. Eu não vou abandonar o caso. Há duas mortes suspeitas. Há muitas perguntas para poucas respostas. Tá, tá bom. Você tem razão. Eu farei tudo ao meu alcance para ajudar você, Cat. Obrigada. Fico agradecida. Bom, eu tenho uma aula agora. Vamos jantar hoje à noite? Lá pelas 8 horas. Combinado. Ótimo. Você encontra isso com muitos nomes diferentes. Junju, saneria, macumba, voodoo. Os governantes do Haiti usam o voodoo para se manterem no poder. Mas por que este interesse repentino numa superstição primitiva? Alguém está querendo fazer mal a Catherine. Com sortilégios e feitiçaria? Pelo medo. Vou falar com Narcisa. Com que objetivo? Posso dizer a você tudo o que precisa saber. Tem muitos livros sobre folclore, vodu, histórias, experiências. Estudos acadêmicos e crenças são duas coisas diferentes, pai. Narcisa é irracional. Ela vive num mundo fantasioso de espíritos e demônios. É possível. Mas para salvar Catherine, esse é o mundo que eu vou ter que conhecer. Ele era seu irmão, estava bem de saúde. Acredita que ele simplesmente caiu morto? Pela autópsia foi um ataque do coração. Não se você acreditar em voodoo. Não acredito em nada disso. Seu irmão acreditava. Hector acreditava em muitas coisas. Eu acredito em troca de óleo e cintos de segurança. Sei quando não devo me meter. Não se meter com quem? Você faz muitas perguntas. Talvez você prefira conversar com a polícia. Hector deve ter tido um inimigo, um bem poderoso. Algumas pessoas acham que seu irmão era um grande feiticeiro, um boco. Você acha que um feiticeiro poderoso precisaria trabalhar? Não. Um boco usa seu poder com fins egoístas. Hector não era um boco. Hector envenenou William Coleman? Coleman era amigo de Hector. Não. Os inimigos de Hector mataram Coleman para alcançar Hector. Para roubar a força de Hector para o destruir. Como farão com você se continuar a fazer perguntas? Thank you.
Bem-vindo, Vincent. Você se lembra de mim? Quando você era pequeno, costumava brincar na sala dos ventos. Eu me lembro. Narciso. Preciso da sua ajuda e sabedoria. Sou uma velha maluca. Vai, não disse isso a você? Como posso ajudar você? Eu tenho uma amiga que corre perigo. O nome dela é Catherine. Ela vive num mundo lá de cima. Arrombaram o apartamento dela, quebraram os espelhos, picharam as paredes. Ela está com medo que seja trabalho de quem acredita em voodoo. O bitango. La coute morte. Eles enfeitiçaram a sua amiga. Tinha um desenho na parede. O desenho era Veb. É usado para chamar o demônio Baca. A grande besta. O devorador. Nenhum feitiço é tão poderoso como o de Baca. Nenhum feitiço é tão perverso. Mas o feitiço só atinge quem acredita na força dele. Não, o feitiço é a força das palavras. A força dos pós. Do medo que se instala no coração como um verme maligno. Tome conta de sua amiga, Vincent. Cuide dela de perto. O caminho dela está escuro. Ada Willow. Modesta, desabon. Como venê, sei como o cu de foudre. Ada Willow, modesta, desabon. Quand vous venez, c'est comme un coup de foudre. Luquete, como é que vão indo as coisas? Estou trabalhando. Reforcei a patrulha do seu quarteirão, hein? Não quero que ninguém torne a redecorar o seu apartamento. Obrigada. Eu mantenho você informado. Te vejo depois. Olha só que horror, eu ainda estou tremendo. Eu ouvi passos de pessoas correndo, devo ter chegado logo depois. Eu acho que você precisa de mais champanhe. Eu posso não ter medo do feitiço voodoo, mas fico apavorada com cobras. O irmão de Hector Ocala acha que um dos inimigos de Hector matou William Goleman. É. Ele pode ter razão. Eu fiz algumas averiguações esta tarde. Parece que Ocala conseguiu penetrar no círculo fechado dos grandes financistas de Wall Street. Ele estava assessorando estes homens em assuntos comerciais. Eu tenho certeza que existem pessoas que invejavam a posição dele.
A autópsia revelou que ele morreu de causas naturais, um ataque das coronárias. Mas me parece uma coincidência muito pouco provável. No voodoo não existem coincidências. O irmão dele diz que foi morto por rivais. Mas como é que puderam entrar na carceragem? Tijolos e ferro não podem impedir um feitiço. Eu não acredito em feitiços. Mas Hector Ocala, cristão. E se você acredita que o feitiço pode matar, ele mata. Alexander. Havia um desenho na parede do meu apartamento. Uma criatura. A besta. Era a besta Baca. Como algumas vezes o chamam, um demônio terrível que estraçalha pessoas e faz um grande banquete com as suas carnes. Por quê? O resto da história ainda pode ter um pouquinho de sentido. Mas por que aquele desenho? Para amedrontar você, Kate. Queria mostrar a você o rosto de Baca. O demônio que vai destruir você. Desde que não acredita, não poderá ser atingida. E existem coisas melhores em que se acreditar. Está sentindo calor? Não, não estou não. Eu tenho a impressão de estar numa fogueira. Você teve um dia muito cansativo. Eu vou te levar para casa. Nous ressemblons. Nous arrivons en bassin. Nous ne savons pas ce qui se passe. Mais nous ferons les révèles. Sous la force nasse. Bye bye, Baca. Sob a sua proteção, nada pode nos acontecer. O seu feitiço é invencível, Pai Baca. Venha até nós, Lorde Baca. Nos ajude a destruir o nosso inimigo. Oi. Oi. Entra. Tá tudo bem? Ai, que horror. Eu estou um caco. Eu não dormi nada essa noite. Eu fiz um pouquinho de chá. Eu vou pegar... Não. Escuta, por que você não se senta bem aqui e descansa um pouquinho? Isso, assim. Senta. Eu vou buscar uma xícara de chá bem quentinha para você. Eu não sei o que eu faço. Como é que conseguiram entrar? Como é que conseguiram passar pela segurança? Eu vou fazer tudo o que puder para conseguir algumas respostas para você. Toma.
sentir melhor. Obrigada. Bom? Bom. Quando eu liguei pra você, eu já vi estar parecendo uma histérica. Até que, dentro das circunstâncias, eu achei que você estava muito controlada. Ah, que coisa boa. Muito. Estou me sentindo bem melhor. Eu fico contente. Bom, eu queria poder ficar, mas eu não posso faltar à reunião do departamento hoje. Eu ligo pra você depois. Tá bom. Se você precisar de mim, é só me ligar. Tá. Tinha aranhas na sua cama? Você está brincando. Diz que está brincando, Cat. Só pode ser sonho. Não foi sonho. Aranhas de verdade? Você não acredita em mim. Você não tem ideia do que está dizendo? Não tem importância. Ninguém acredita em mim mesmo. Estamos tentando descobrir quem destruiu seu apartamento, Cat. Confie em mim, tá? Vou colocar você em outro serviço. Temos um caso da pesada aqui. E o assassinato de William Coleman? Você está chovendo no molhado. Hector Ocala matou Coleman. Ocala está morto. De morte natural. É tudo o que está escrito. Foi uma coincidência. Vamos ao próximo caso. Tá legal? O que houve? Não está vendo? Vendo o quê? A sua mesa. O quê? Você está bem? Você está bem? Estou. Eu estou bem. Cat, venha se sentar. Tire as mãos de mim! O que está se passando com você, Cat? Professor Ross, por favor. Ele tem que estar aí. Aqui é Catherine Chandler. Peça ele para ligar para mim o mais depressa possível. Sim, é urgente. Oi. Oi, amiga. Tá tudo bem? Eu só estou cansada. Eu quase não dormi à noite.
Eu tenho que continuar o meu trabalho. O trabalho pode esperar. É melhor tirar o resto do dia para descansar. É, é isso mesmo. Vem, eu vou com você. Vamos comprar um sorvete, assistir um filme, vem. É, vai fazer bem, Ana. Por que estão querendo se livrar de mim, hein? Tá certo. Eu vou, eu vou. Mas eu não preciso que vão comigo. Sua imaginação não é real. É real, sim. As minhas mãos. Não. É minha. Acho que é isso. Tem que deixar eu ajudar você. É você que está fazendo isso comigo. Não. Eu nunca morreria você. Eu sei quem você é. Catherine. Eu sou Vincent. Não, você é um dos demônios. É. É isso que você é. Aqueles desenhos na parede, eu vi. Você é um demônio. Não, Catherine. Fique longe de mim. Longe de mim. Catherine! Você é minha vida. Me diga o que eu posso fazer. Nunca mais volte aqui. Não posso deixar. Eu odeio você. Eu odeio você. Eu odeio você. Eu odeio você. Mesmo nessa confusão que você se encontra, eu estou com você. Nunca vou deixar você. Fique longe de mim. Onde ela está? Ela chegará daqui a pouco. O que é? O que foi? O que aconteceu? Nada. Ótimo. Agora não é hora de perder a sua fé. Estamos tão perto. Eu posso sentir. Vou acender as velas. Acenda.
concha abre a porta. Ela se agarra nela. Acredita nela. Ela vai morrer, Vincent. Ela já está morta. Eu preciso ir até lá. Não! O demônio vai roubar a alma dela. Ele tem grande poder. Ele conta com a fraqueza dos outros. Ele não tem poder algum. Para aqueles que procuram nos fazer mal, não há saída. Juro. Me ajude. Calma. Eu vou libertar você. Eu vou te dar muita força. Nunca mais precisará sentir medo. Estou tão tonta. Tudo bem. Tá tudo bem. Por que ela está aí? É uma amiga. Uma ajudante. Tira a força dela. Esdure canoa. Esdure roja. Pai Baca. Ela está aqui. Ela é sua de corpo e alma. Venha para ela, Pai Baca. Venha possuí-la. Paca! Venha! Nós temos que sair daqui! Paca veio até mim! Paca veio! Eu posso sentir ele, a sua força me domina! Não, fogo! O fogo não pode me fazer mal!5 horas. Não quero desculpas. Como se sente? Estou bem melhor. Fiquei um bocado preocupado com você. Eu sei. Você ficou no caso. Fez um ótimo trabalho. Obrigada, Joe. Lindsay Gates confessou tudo. Ela está dando os nomes dos outros seguidores de Alexander Ross. E ela ajudou a envenenar Coleman. Alexander Ross tinha razão. Hector Ocala tinha mesmo um rival poderoso. É inacreditável. Um cara metido à besta como Ross. Será que é isso que estão ensinando na universidade hoje em dia?